A minha mensagem nesse exato momento a toda a população do nosso estado, a todos os amazonenses e também a todas os estados que fazem parte da SUFRAMA, é uma mensagem extremamente positiva. Primeiramente, parabenizar o nosso ministro da Economia, Paulo Guedes, por ter recebido ontem a bancada e passado uma mensagem de motivação, uma mensagem de esperança e de que não vai mexer no nosso modelo e que também nós teremos um tratamento especial com relação à parte tributária. Em segundo lugar, a minha mensagem diretamente é com relação à aprovação agora, né, uma vitória que nós obtivemos lá no Supremo Tribunal Federal, né, com relação aos incentivos do IPI, o que nos dá uma segurança jurídica para a operação na região e também abre, nesse exato momento, para os nossos investidores, tranquiliza o nosso mercado e abre a perspectiva de novos investimentos na nossa região. E é isso que nós desejamos, estamos muito animados com isso. Quero agradecer nesse exato momento também a participação efetiva do senador Eduardo Braga, principalmente nessa parte do STF. Acompanhei de perto lá as injunções que o senador fez e agradecer a todos pela confiança. Esse é o momento que temos de construirmos um Amazonas melhor e também uma região melhor, e isso gerando emprego e renda para todos que estão no estado do Amazonas e também para a nossa região. Parabéns a todos, é o momento de unirmos força, esperança, união e confiança no que vem de melhor para o nosso estado e para a nossa região. Abraço a todos.